O terceiro dia do julgamento do publicitário Gil Rugai foi todo para ouvir as testemunhas de defesa. Foram 6 depoimentos até agora, todos para tentar desqualificar as provas da acusação que apontam Gil Rugai como o assassino do pai e da madrasta. E a repórter Daísa Bellini está no fórum da Barra Funda e tem outras informações. Daísa, boa noite. Quem é que está sendo ouvido aí nesse momento? Olá, Ana, boa noite. Quem presta depoimento agora é o irmão mais novo de Gil Rugai, Léo Rugai. O depoimento começou por volta das 7 horas da noite e Léo está diferente do que ele apareceu no primeiro dia. Ele está com os cabelos cortados, está com a barba parada, vestindo um casaco preto, uma calça marrom e disse para o juiz, disse para a promotoria que está nervoso porque ele não gosta de falar em público. Léo disse também que ele tem uma boa relação com o irmão Gil Rugai. Léo, que sempre, nunca, na verdade, escondeu, assumiu que sempre está em defesa do irmão desde que aconteceu o crime há 9 anos atrás. Em um determinado momento, a defesa questionou Léo Rugai, dizendo que se ele soubesse que o irmão teria matado o pai, se ele estaria aqui para defendê-lo. Ele disse que não, estaria aqui para acusá-lo. Ana, Celso. Daísa, ele falou sobre a relação de Gil com o pai, se eles costumavam brigar, se ele soube do desfalque na empresa? Olha, Celso, sobre o desfalque, ele negou, ele disse que desconhece se houve mesmo um desfalque na empresa e disse que o Gil e o pai sempre tiveram uma boa relação, que nunca soube que eles tinham algum problema. Então, ele disse que desconhece esse desfalque na empresa. Daqui a pouco eu volto direto aqui do Fórum da Barra Funda com outras informações sobre o julgamento de Gil Rugai. Ana, Celso.